E a gente volta com o TV Mar News, gente, passando informações para vocês. O Tribunal Regional do Trabalho aqui em Alagoas determinou que as entidades da administração direta e indireta nos âmbitos federal, estadual e municipal também façam o cadastro de seus procuradores jurídicos no sistema Processo Judicial Eletrônico do TRT. E a gente vai conversar nesse momento com o André Ferreira, ele que é coordenador de apoio às varas do TRT 19 aqui no nosso estado, para falar um pouco sobre essa situação. André, muito bom dia para você, tudo bom? Bom dia, Porlane, bom dia aos assinantes da TV Mar. Então, essa iniciativa do TRT 19 está alinhada com a finalidade de cooperação, de eficiência e de celeridade do processo do trabalho. O TRT 19 resolveu editar um ato que regulamenta esse cadastro das procuradorias dos 102 municípios alagoanos. É nesse sentido que a gente conta com a colaboração da imprensa para alcançar todos os municípios num prazo de 20 dias. E qual o objetivo desse cadastro? O objetivo desse cadastro, Porlane, é agilizar a comunicação processual. É efetivar a celeridade ainda mais do processo do trabalho, que já é conhecido como um dos processos mais rápidos da justiça no Brasil, não é? Então, com esse cadastro, o tribunal, suas varas do trabalho, poderão se comunicar, enviar as notificações, as intimações das decisões judiciais através de um sistema eletrônico chamado PJE, que significa Processo Judicial Eletrônico. Pois é, e existe um prazo, né, para que os procuradores eles façam esse cadastro, até quando vai? Então, o ato da presidência do tribunal foi publicado na segunda-feira passada e a partir de então nós temos 20 dias, não é, dessa força-tarefa, digamos assim, para efetuar esse cadastramento. Atualmente, nós só temos 24 municípios alagoanos cadastrados. E agora é a oportunidade de todos os demais municípios agilizarem a sua comunicação processual com o Tribunal Regional do Trabalho. E vocês têm todo um processo para fazer esse cadastramento, né? Como é que ele deve ser feito, principalmente nessa situação, André, de pandemia em que a gente se encontra? Sim, Paulane. Nós temos nesse ato um formulário, né, que deverá ser preenchido com a indicação do gestor da procuradoria, o procurador ou procuradora-chefe, e junto com o formulário, que pode ser encaminhado por e-mail, eu gostaria até que vocês disponibilizassem o e-mail do tribunal para essa finalidade, junto com o formulário deverá ser encaminhada a documentação pertinente, não é? Então, por conta do momento de pandemia, o ato do regional permite o envio através de mensagem eletrônica. Muito obrigado. É esse e-mail, apoiopje@trt19.jus.br. Exatamente. Existe alguma região aqui do nosso estado que tem mais dificuldade em fazer esse cadastro? Então, hoje o processo judicial eletrônico do TRT é uma realidade. Nós, desde janeiro passado, temos o selo de sermos um tribunal 100% eletrônico, né? Então, em relação à dificuldade de alguns municípios, o tribunal conhece, né, essa realidade, mas estamos dando um prazo de 20 dias para que eles possam se adequar, e isso facilita, é uma via de mão dupla, não é? Porque facilita também o trabalho desses entes públicos. Então, André, é a necessidade de se fazer esse cadastro, né? O prazo a gente já tem aí mais ou menos uns 13 dias ainda para fazer, não é isso? Temos um pouco mais de 13 dias, né? Duas semanas, digamos.
né? Nós já necessário. estamos fazendo reuniões com municípios. Ontem mesmo foi realizada uma reunião com a jurisdição da Vara do Trabalho de Penedo e nós estamos abertos, né, a todos os municípios para esclarecimento de dúvidas e como é que funciona essa comunicação eletrônica. E eu gostaria, se fosse possível, que vocês disponibilizassem também os telefones para esclarecimentos de dúvidas. Claro, vamos só para a gente reforçar aqui para quem está nos assistindo, né, para não perder esse prazo, gente, é muito importante para a Justiça do Trabalho, principalmente também para a população que se beneficia dela, né, André? Então, Isso. passando aqui o contato para vocês, a gente tem aí, inclusive no vídeo, apoio ao pge@trt19.jus.br. Esse é o e-mail para onde deve ser enviada a documentação. E a gente tem também os telefones, que eu acho que também vai estar aparecendo aí na sua telinha: 2121-8172, é o setor de apoio ao PGE, e o 2121-8165, apoio às varas, não é isso? Isso, Paulane. Muito bom. Então, André, olha, muito obrigada pela tua participação, passando esse serviço, só frisando, passa a importância, só para a gente encerrar a nossa entrevista, a importância para que esse cadastro seja feito. A importância é a celeridade do processo, o melhor atendimento ao usuário da Justiça do Trabalho no estado de Alagoas. Exatamente. Muito obrigada pela tua participação mais uma vez e pela tua audiência também aqui na TV Mar, tá bom? Muito obrigado mais uma vez. E olha só, gente, nesse momento de pandemia, as empresas têm feito de tudo para conseguir sobreviver a essa situação difícil. E a gente vai entender como que elas têm agido aqui em Alagoas na matéria de Mara Almeida. Vamos acompanhar. Esse espaço, localizado na Ponta Verde, em Maceió, que trabalha com recreação e festas infantis, vivia repleto de crianças. Vazio, hoje, é um dos estabelecimentos que sofre com as consequências da pandemia da Covid-19. Assim como para todo mundo, essa notícia veio como um choque mesmo. A nossa despedida aqui foi um evento, foi um aniversário. Então o espaço estava cheio, estava lindo, estava decorado, iluminado, e de repente no outro dia estava tudo escuro, né? Estava tudo apagado e tudo vazio. E o principal, o que a gente sempre fala, o silêncio, porque a gente vivia rodeada de crianças, de barulho, de criança correndo, de criança sorrindo, e de repente a gente está aqui hoje, né, no maior silêncio do mundo. Então, isso faz muita falta para a gente. A gente que já vivia há 3 anos, a gente vai fazer 4 anos agora esse ano. Então, a gente que já vinha há 3 anos nesse rojão, de domingo a domingo, de repente a gente se viu de mãos atadas, sem ter o que fazer. Então, realmente foi um choque muito, muito grande. Acho que é assim como para todo mundo, né? Passado o choque inicial, veio o momento de descobrir que a crise também pode ser uma oportunidade para se reinventar, fazer diferente, descobrir novos caminhos e manter a atividade econômica do negócio. Não é a mesma coisa, lógico, né? A gente não consegue. O espaço é muito grande, a gente conseguia aqui dentro fazer várias atividades diferentes, tanto espaço de recreação como a parte de eventos infantis. Então, a gente tinha uma receita completamente diferente. Por outro lado, a gente conseguiu manter, né, o mínimo necessário que a gente precisa para poder manter a empresa aberta e não chegar ao ponto, como a gente já viu várias empresas, né, de ter que fechar as portas. A gente tá lutando, tá brigando, mas a gente vai conseguir. O espaço preza pelo resgate de brincadeiras antigas. E como não pode trabalhar com sua equipe, Nathalie decidiu apostar em caixinhas com materiais recicláveis para as crianças montarem seus próprios brinquedos. E nada do que está aí é em vão. Além de trabalhar a parte recreativa e lúdica, os objetos visam também desenvolver a coordenação motora e criatividade dos pequenos. Como a gente sempre trabalhou com brincadeiras, então o nosso nicho, né, nosso escape foi realmente continuar trabalhando com essas brincadeiras. Então foi quando surgiu a ideia da gente montar as nossas caixinhas, que leva para a criança um pouquinho do que é o nosso espaço. É uma coisa simples, é uma coisa prática, mas é uma coisa que leva alegria, né, que leva entretenimento, que leva satisfação, o sorriso. As mães mandam foto das crianças sorrindo, foto das crianças brincando. Então, até a gente acabou matando um pouquinho da saudade. O feedback foi muito, muito bom. Tanto que a ideia era a gente fazer só um mês, só para,
sei lá, só para a gente aparecer, só para a gente se divulgar um pouco, mas o feedback foi tão positivo que a gente manteve, mantém, e tem mãe que pede para que a gente continue, mesmo depois que tudo voltar ao normal. Mas foi, sim, bem aceito, tanto pelas mães como pelas crianças. Já o Diogo teve que adiar o sonho de abrir seu negócio próprio no primeiro semestre de 2020. Depois de investir em cursos na área da sorveteria, ele iria montar seu espaço físico para vender o sorvete tradicional italiano. Eu vi uma oportunidade de negócio de uma empresa que vendia um tipo de picolé, que é só água de coco e fruta. E aí eu comecei a estudar, ver o mercado, ver os clientes e tal. E comecei a elaborar essa marca. Até que eu encontrei, né, a Escola Sorvete, lá em São Paulo, que é comandado pelo Francisco Santana, que é um mestre sorveteiro. E no curso eu me identifiquei, né, depois fiz o estágio lá, passei 10 dias na escola fazendo estágio. E, sim, eu tive a certeza que era. Isso foi setembro agora de 2019. Aí eu tive a certeza que é isso que eu vou fazer para a minha vida. E até brinco com os meninos, eu não trabalho mais por dinheiro. Trabalho por amor, porque eu descobri o que eu queria fazer. Se vai me dar dinheiro ou não, não sei. Mas que me dá muita felicidade, isso sim. E aí, até agora, né, estão se descobrindo nessa área. Com o fechamento do comércio, o plano inicial do Diogo precisou sofrer um desvio no percurso. Após o incentivo de um amigo, ele decidiu apostar no sorvete artesanal. Aquele que é feito em casa mesmo. A gente tinha uns projetos, né, de abrir a nossa gelateria aqui em Maceió, uma loja física, e veio a pandemia. A gente descobriu, né, que estava rodando já pelo mundo, e eu fui obrigado a começar, né, dessa forma. Um amigo meu, o Tibério, que é um irmão meu, né, ele ficou insistindo para eu fazer sorvete, e aí eu fiz o sorvete para ele, assim, só porque ele estava insistindo muito. E aí ele foi, postou a foto, e aí os amigos, aí eu quero sorvete, porque havia essa torcida, né? Os amigos sabiam que eu tinha ido a São Paulo fazer o curso, e ficou nessa torcida. E quando ele postou a foto, pronto, foi assim que meu negócio começou. De um amigo, na insistência de um amigo, e aí o outro amigo, os outros amigos, até vim as pessoas que foram indicação de amigos que não me conheciam, né? E até hoje a gente tá aí. E enquanto a situação não muda, fica a esperança de dias melhores. Já tenho, digamos assim, um projeto todo no papel, né? Porque quando a gente tiver a primeira notícia de que vamos reabrir o comércio, a gente já vai só startar o nosso planejamento, né? Então, assim, a gente vai continuar com um sorvete totalmente 100% natural. Eu não pretendo modificar em nada, né, o sorvete. A gente usa creme de leite, não usa o soro do leite, que isso é muito diferente, né? A qualidade do sorvete é outra. A gente não usa gordura vegetal hidrogenada. A gordura que a gente usa é a gordura láctea e o óleo de coco, que é também 100% natural. Então, assim, a gente não pretende mudar esse sorvete que a gente está fazendo aqui. A gente pretende levar ele para a loja, manter a mesma qualidade do produto. E é isso, abrir o comércio, a gente vai startar o nosso planejamento. E a expectativa é, sim, que volte logo tudo ao normal, o quanto antes. Como você falou, a gente trabalha com um grupo bem seletivo de risco, de fato, que são as crianças, e aglomeração, né? Que restaurantes podem funcionar com pequenas quantidades, lojas vão poder funcionar com pequenas quantidades. A gente não tem lógica funcionar com pequena quantidade, né? A gente trabalha com evento. O evento ele é grande, de qualquer forma, mesmo que não seja tão grande assim, mas ele tem uma quantidade grande de pessoas, e principalmente as nossas crianças, né? Não tem por que a gente limitar. Então, a expectativa de volta realmente não é tão próxima, infelizmente. São um dos guerreiros dessa pandemia, né? Parabéns a vocês, empresários que seguem ainda firmes e fortes aí nessa batalha que a gente vai vencer juntos, sem dúvida alguma. Gente, a gente continua falando sobre o empresariado, convidando você então a ajudar a valorizar o pequeno empreendedor aqui do nosso estado. A TV Gazeta lançou o projeto Pede Aqui Alagoas, exatamente para valorizar o comércio local e ajudar as empresas alagoanas a atravessarem esse momento de
difícil de pandemia. É uma plataforma em que você vai poder divulgar ou encontrar estabelecimentos que estão funcionando mesmo de portas fechadas durante essa quarentena. Então, se você quer vender ou comprar, está precisando de algum serviço, é só acessar www.tvgazetal.com.br/pedeaquialagoas e você vai encontrar então nessa plataforma o que você precisa, valorizando então o nosso comércio local. E a gente segue ainda falando também sobre empreendimento, sobre empresas, sobre essa valorização do pequeno empreendedor aqui no nosso estado. A gente conversa nesse momento com Camila Nascimento, ela que é analista do Sebrae, está aqui via Skype com a gente para conversar sobre a Lei Estadual de Liberdade Econômica. Bom dia para você, tudo bem, Camila? Bom dia, Porlane, bom dia aos telespectadores, tudo bem. Camila, quando a gente fala sobre a Lei Estadual da Liberdade Econômica, o que é que isso quer dizer? Então, o governo federal, no ano passado, ele publicou a lei. Inicialmente, em abril, eles publicaram uma medida provisória, que foi conhecida como Medida Provisória da Liberdade Econômica. Posteriormente, em setembro, ela foi sancionada, foi convertida em lei, e a lei foi sancionada em setembro. E ela garante o livre exercício de algumas atividades econômicas. O que isso quer dizer? Que algumas atividades que são classificadas, por exemplo, como baixo risco, elas não vão necessitar de alvarás e licenças para começar o seu funcionamento. E algumas começam a funcionar e os alvarás podem ser emitidos posteriormente, assim como a fiscalização. Então, o Estado de Alagoas, com o apoio do SEBRAE, nós garantimos, assim, uma forma de garantir que os servidores ficassem respaldados, nivelar esse conceito da lei federal com algumas leis estaduais. E aí a gente trouxe para Alagoas uma edição estadual dessa Lei da Liberdade Econômica, que ela basicamente transcreve os direitos que tem na legislação federal, respeitando as particularidades do Estado. Muito bom. Inclusive, essa lei, ela teve a participação também do SEBRAE, não é isso? Exatamente. A Assembleia, quando começou a editar essa lei, nos convidou para fazer parte desse comitê de análise da legislação, para que a gente, com o olhar para as pequenas empresas, pudéssemos sugerir, inclusive com a deputada Cibele Moura, algumas emendas no projeto de lei do deputado Davi Maia. E essa lei, então, foi aprovada no último dia 27 de abril e ela agora segue para a sanção do governo estadual. Qual a expectativa? Exatamente. A deputada Cibele Moura, junto com o deputado Davi Maia, tem essa frente para as pequenas empresas e a expectativa é que a lei seja aprovada, visto que anteriormente ela tinha um peso, agora mais ainda em meio à pandemia, onde essa lei vem simplificar, desburocratizar os procedimentos de abertura de empresas, funcionamento de empresas, que nesse tempo está tão difícil desse desenvolvimento econômico do Estado. Essa desburocratização, Camila, é a principal vantagem dessa lei? Quais são as outras? O que é que a gente mais pode falar sobre ela? Certo, Porlane. A lei, o benefício principal da legislação é dispensar atos públicos para o funcionamento das empresas. Ou seja, se antes uma empresa, para começar a funcionar, tinha que registrar o CNPJ e reunir todos aqueles alvarás de funcionamento, alvará sanitário, agora ele vai poder registrar o CNPJ e já começar o seu funcionamento. E aí a gente traz um rol de atividades econômicas que estão elencadas nessa legislação. Por exemplo, salões de beleza, lanchonetes, que são atividades comuns do nosso estado, que vão poder funcionar logo após o registro do CNPJ. Vale lembrar que isso não dispensa o estabelecimento do alvará, né? Ele só acelera para que o empresário já comece, então, a tocar o seu negócio. Na verdade, ele dispensa algumas atividades do alvará. Uhum. E mas aí a gente pode... Em si, né? A gente pode explicar da seguinte maneira.
As atividades econômicas de baixo risco, elas estão dispensadas do alvará. Uhum. Elas não vão estar dispensadas da fiscalização, mas do alvará, sim. Aquelas empresas que são denominadas como médio risco, é que elas vão poder solicitar o alvará posteriormente. Mas o maior benefício dessa lei da liberdade econômica é garantir que essas atividades de baixo risco, elas estarão dispensadas de qualquer ato público de liberação para funcionamento, seja alvará, seja licença, seja autorização do poder público. Então tem as etapas, né? Tem a classificação então, das empresas para que elas sejam beneficiadas então, com essa lei. E eu queria que você pudesse falar sobre a importância dessa lei, Camila, exatamente diante desse momento em que a gente está com, com a economia estagnada, né, por conta dessa pandemia, e o quanto que ela vai representar exatamente para a retomada da economia aqui no nosso estado e no país de uma forma geral. É bem importante e pertinente a pergunta, Porlane, porque anteriormente, como empresário, teria que recorrer a vários órgãos, teria que pagar algumas taxas. Agora ele está totalmente dispensado desses alvarás, ou seja, o custo para abrir a empresa, ele reduziu. Além de que outros procedimentos foram simplificados. Então, isso traz um ganho para o empresário na redução de custos da abertura dessa empresa. Ou seja, aquele recurso que era utilizado para emitir alvará, para emitir taxas, esse recurso agora pode estar sendo utilizado em marketing, em novas estratégias de vendas que o período está solicitando. Camila, muito obrigada pela tua participação aqui no TV Mar News. Parabéns pela iniciativa também aí do SEBRAE, junto com essa frente, né, que tem como objetivo prezar pelo crescimento econômico do nosso estado, tá? E olha só, gente. Obrigada. A gente agora vai passando para vocês uma informação ruim, infelizmente. Um homem suspeito de estuprar a funcionária dentro de uma empresa foi preso no bairro do Feitosa. Uma denúncia anônima ajudou os policiais civis na localização do homem. A gente tem, inclusive, aí o vídeo para mostrar para vocês. Esse vídeo, o crime aconteceu na segunda-feira e o homem de 39 anos foi preso ontem, no fim da tarde, na rodoviária de Maceió, após uma operação da DRCE e da DEIC. O infrator foi conduzido para a delegacia de roubos no bairro de Mangabeiras e autuado em flagrante pelos crimes de roubo majorado com uso de arma branca e estupro também, que é considerado crime hediondo. A gente tem aí, então, reforçando, né, esse crime que aconteceu na segunda-feira, mas então comemorando por saber que ele já foi preso. A gente vai então para um rápido intervalo, mas volta daqui a pouquinho com mais informações para vocês.